Esse é o virabrequim de uma moto. Essa é a biela. Dentro da biela trabalha um rolamento, em conjunto com esse pino. Agora observe o barulho que esse conjunto que chamamos de virabrequim está apresentando nessa moto. Se sua moto apresenta um barulho estranho no motor, pode ser que essas peças estejam com defeito. Leve para sua oficina de confiança, corrija esse defeito quanto antes possível para evitar problemas maiores. Baresi Motos Retífica, chave nas máquinas, vamos que vamos!